Diferenciado o negócio, hein, velho? Diferenciado. Ah, tô aí, galera. Vamos lá. Cara preto. Não grava ali embaixo? Tem dois. Ei, vocês vão aproveitar cada pedaço. Cada pedaço que sobrou, vocês vão aproveitar. Com certeza. É isso aí. Isso aí. Mata, pô. Tá bem. Vem beijando na minha boca. Ela vem beijando na minha boca. Tira a roupa, sua louca. Fica pelada e vem beijando na minha boca. Cadê a buzina? Fugido ia pegar coisa cantando.